Pessoal, tudo bom? Meu nome é Lucas, bem-vindo ao canal Clubinho das Crianças. E gente, hoje eu vou ensinar para vocês como é que vocês vão retirar o som desse controle aqui, ó. Que é o do Nintendo Wii, tá? Que é o videogame branco. E antes de começar, se inscreve no canal, acompanhe nossos vídeos e bora lá. Ative o sininho das notificações. Vamos lá, você vai apertar aqui, ó. Tem um botão aqui da central. Peraí que eu vou acender até aqui a luz, ó. Pra vocês darem. Aqui, ó. Tem um botão aqui da central. Vou apertar. Apareceu lá. Vai ter um botão aqui, ó. Que é o controlinho embaixo. Você vai fazer. Peraí que eu tenho que ajeitar o acessor bar ali. Peraí. Bom, gente, já acertei lá o acessor bar, né? Aí vamos lá. Apertar aqui o botão aqui, ó. Vai apertar o botão A aqui, ó. Esse botãozinho aqui. Vou apertar ali, ó. Aí vai aparecer aqui, ó. Volume, vibração. Aí você vai... Que vibração, aperta aqui. A vibração. Aqui não. Nueva conexão. Aqui é outra conexão para você. E aqui, ó, volume. Ó. Se eu quiser ele todo. Eu deixo ele sempre no alto, né? Porque eu gosto de vibração, não. Então é isso, gente. Chegamos no final do vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo aqui, se inscreve no canal, põe nos nossos vídeos. E obrigado por assistir. Tchau!